Ei, amigos do Teodoro e Sampaio, você curtindo a gente aí? Olha, o programa hoje tá bom, hein? Muito bom, hein, pai? Bom. E agora eu vou trazer mais dois caboclo bom. Não. Além disso, eu tenho um desses que arrumou um tarde mulherão, mas bom, rapaz. É. Da caneta? É. Eu gravei a camada, mas ficou boa, rapaz. Boa, né? E depois eu cantei eu e o Buga Buga também. O seu Buga Buga? Não, e eu vi você dançando, rapaz. Eu sou um pé de varsa, rapaz. Eu acho que fazia quantos anos da época da cachoeira que você não dançava desse jeito? É, eu não dançava, mas agora eu tô dançando. Tá dançando até só de badalíngua. Dancei até com um caboclo amigo meu, rapaz. Mococa. Mococa e Paraíso? Oh, chega pra cá. Eita, trem. Tá bom? Prazer. Tá bom, Paraíso? Graças a Deus, Marcelinho. Grande Mococa. Tudo bem, meu filho? Paraíso, tá bom, cara? Joia. Nós precisamos pegar receita com esse moço aí, viu? Não, isso aqui é. Isso é aroeira. Isso é cerne de aroeira. Isso é aroeira. Marcelinho, se você quiser me dar um presente, dia 29, eu vou fazer 83. Mas está falando a verdade? É? Será que é 1930 mesmo? Eu acho que 30, sim, né? Será que é 30? É. E outra coisa? E eu não pinto cabelo, né? É uma mulher que pinta. Mano, pinta. Ah. Cara, se você. Eu não vi a tua identidade, mas se tiver, Deus que te ajude, porque você parece, na realidade, 60 anos. Nem isso não parece. Você tá deitado. Isso é bondade sua. Não. E agora parece que nasceu um agora, vai estar com 6 meses. Que é isso? Teodoro, a minha avó durou 132 anos. A avó? A minha vovó, Dona Rita, lá em Mococa. Nossa, 132 anos. É. Diz que o neto sempre puxa 10% acima da avó. Então, e ainda aconteceu que ela caiu correndo atrás de bezerro no pasto, ela escorregou naquela barba de bode, foi que quebrou a bacia. 132 anos. E diz que o dia que a avó dele faleceu, chegou um irmão dela com 95, falou, sabe, como é que era o nome dela? Da avó? Dona Rita. Sabia que a Rita não durava muito. 93, é? Rapaz, mas parabéns pra você, obrigado, viu? Teodoro. Que dia que você faz aniversário, Mocó? É dia 29. 29? De março. Ah, 29 de março. 29. Então já fez. Já fiz. Já fez. Já completei, já tô. Já tá caminhando pro 84. Mas aí é que tá, cadê o presente? Presente é o programa que você nos deu pra nós. Não, mas tem uma coisa, você isso pode... que maravilha. Você pode falar o que você quiser de presente, que eu, nessa idade que você tá falando, eu não acredito, mas... É verdade. Eu acho que todos sim. Todos os sertanejos... Para isso, eu tenho que confirmar. Eu também, na dúvida também. A meninada sertaneja mente a idade. O Léo Canhoto mente. O Bruno do Bruno Marrom mente. O Teodoro também mente. O Teodoro mente. Eu acho que o Teodoro Carreiro mente. Você não tem 50 anos. Rapaz do céu. Não tem. Você pode falar que você não... Não, eu sou de 48. Ah, você é menino, sabia. Bom. Quando eu cheguei em São Paulo, já conhecia você. Tá vendo? E agora? Que derrubado, hein? Lá em... Como é que chama aquela cidade que o Tião nasceu lá em Minas? Montes Claros. Montes Claros? Não, a outra frente. Não é? Monte Azul. Mangueirinha, como é que é? É perto de Monte Azul. Porteirinha. Jesus viu a mulher na frente, a tia dele atrás. Jesus falou assim pra ele, falou pra ela, tia Maria, quantos anos tem, Bastião? O Zé? Zé Dia, né? Zé Dia Nunes. É, ela falou, peraí, minha irmã tá com 90, a outra irmã tá com 82, o Carreiro tá com 81. Ele falou pra dor, ela tá meio pirada, ele faz muitos anos. O Tião não falava a idade dele pra ninguém. Não. O Zico perguntou, quantos anos você tem, tia? 51. Ele não falava. Identidade. O Marcelo tá falando uma moda aí, que o Marcelo escutava muito e tocava muito essa música. Sim. Lá do vamos, Pé de Montes Claros. Vamos ver se você tá com a voz boa, Marcelinho. Vai, ajuda aí, Paraíso. Vamos lá, na melodia. Lá perto de Montes Claros, na fazenda do Simão, lá existe uma estátua com um chicote na mão. Dizem que há muitos anos, no tempo da escravidão, existia um fazendeiro que fazia prisioneiras as famílias do sertão. Descobri isso. Porque quando você fala assim, dá um ligado pro Marcelo que eu já vou ficar em casa. Marcelinho tá uma coisa, é coringa. Mas de qualquer coisa. Maravilha, Marcelo. Vamos gravar essa moda. Vamos, se Deus quiser. Vamos gravar junto. Mocó do Paraíso e o Marcelo Teodoro. Gravar um modão bem. Chonado. Bem ajeitado. Ainda já faz o lançamento aqui, tudo junto? Modão. Isso. O telefone de show.
3221-0727. É do Maripa? É. Do Maripa. 3221-0727. É isso. É. Rapaz, você é mais conhecido que tudo. É, que era, lá tá o Pedro Bento, tá a Nezita, tá o Lourenço Dorival. As Galvão. Tá a Lady Laura, as Galvão. Tá todo mundo lá. É mesmo? Tá nós, né? Você sabia que eu tô com o Mariporã agora? Por aqui, ó. Se ele assistir, o cara falou. O cara arrumou uns artistas no Paraná, mas só de 70 milhões pra cima. Aí eu falei pra ele: como é que é o nome da sua firma? Ele falou: NPS Produções. NPS é puxa vida, é só antigo mesmo, né? Vamos cantar? Vamos lá. O que vocês vão cantar pra nós? Vamos mostrar. A loira do carro branco. Aí então vamos lá. Vamos lá, qual que é o paraíso? Mas vou lhe dar um castigo. Vai ter que ficar comigo.